Boa tarde. Eu tenho ouvido falar muito no senhor. Dizem que faz milagres. Então não era de mim que estavam falando, não, minha senhora. Me disseram que o senhor cura tudo com um chazinho de ervas. Posso experimentar? E o que, que a senhora está sentindo? O que, que a senhora está sentindo? Alguma dor? O que, que está doendo na senhora? Nada. Nada? Então meu chazinho não serve, minha senhora. Ele não cura curiosidade. Boa tarde. Oi, Guta, boa tarde. Como vai, dona Elvira? Como vai a senhora? O seu irmão almoçou aqui hoje. Eu vim aqui por dois motivos. O primeiro, claro, saber como o senhor está passando. Estou passando muito bem, obrigado. Mas eu soube que o senhor quebrou 5 costelas. 2. E trinquei. E o segundo motivo, padre, qual é? Bem, senhor Nonô, a nossa igreja recebeu uma doação generosa. Um carro 0 quilômetro. E eu vou fazer uma rifa. Eu vim aqui para saber com quantos talões vocês podem ficar. E, padre, quanto é cada talão? 10 mil cruzeiros. 10 mil. Bom, mas o carro vale um bom dinheiro. E quem tirar esse carro por 10 mil cruzeiros, não vai fazer um negócio da China? Mas talvez se não tirar, vai perder 10, né? Bom, eu vou ficar com o padre. Ah, só um, porque eu não estou com muita grana. Ah, está colaborando. Muito obrigado, seu Gustavo. Aqui está. O seu Bruno, aliás, ficou com 20 talões. 20? 20 talões. É, o seu Bruno sempre ajudou as nossas obras assistenciais. Eu não vou ficar com nenhum, não. Nenhum? Não, nenhum. Mesmo porque eu sou contra esse negócio de rifa, sabe? Mas, seu Nonô, é para ajudar nossas obras comunitárias. Não se esqueça de que tem muito pai de família desempregado e muita criança passando fome. Pois é, padre, mas como o senhor sabe, eu não posso realmente ajudar ninguém, porque eu não sou rico, né, padre? Já estou até cansado de dizer isso. E se tem muito pai desempregado aí, passando necessidade, eu também devo dizer para o senhor que eu não estou muito bem, não estou quase na pior, porque a coisa está realmente preta. Com licença, padre. Scott legítimo. Tchim, tchim. Ótimo isso. Muito gostoso, senhora. Bom, né? Muito bom. É uma delícia. Ai, eu tenho coisas tão bonitas. Essa minha viagem foi realmente fabulosa. Olha aqui. Olha que meias, olha. Fibra americana. Baratinha, hein? Os senhores são casados? Somos. Somos casados. Somos, sim, senhora. Ah, então por que não levam para suas esposas? Elas vão adorar. Olha aí. Bonitas? Deve ser um pouco caro, não? É, quanto custa mesmo? Ah, bom, isso eu tenho que calcular. Não posso botar um preço fixo, né? Eu tenho que ver o preço do dólar do dia, não é isso? Eu faço assim. Eu compro por 20 e vendo por 60. É o meu lucro. É um pouco caro, não? Poxa. Absolutamente. O senhor tem que levar em conta que eu vou a Nova York apanhar a mercadoria, comprar a mercadoria. Eu tenho despesas astronômicas. Ó, levem, porque as esposas vão adorar. Mulher se amarra em coisa americana, claro. Veja. Você gosta muito mais da cor, não sei. Deixa eu ver outra coisinha aqui. É, eu fico até com vergonha do papel que a gente fez aqui. Ah. Ué, mas nós não temos culpa, não, companheiro. Foi o prefeito que falou pro chefe, né? É, mas quem disse ao prefeito foi o seu Bruno.